A gente vai agora falar de marcas de medicamentos e limites da propaganda, com a doutora Maria Isabel Jaquette de Moraes, chefe do setor de estratégias e litígios em patentes da Sanofi. Muito obrigada, Maria Isabel, pela sua presença, por ter aceitado o nosso convite e Oi, desejo a Érica. todos uma boa palestra. Bom. Bom dia a todos. Todos me escutam? Sim? Então tá bom. Érica, Sim. muito obrigada. Obrigada. Queria agradecer a você, a BPI, a estar aqui, naturalmente, a OMP também. É um prazer. É um prazer estar aqui conversando com vocês sobre marcas e limites de marcas na propaganda aqui no Brasil. Na realidade, esse é um tema que não faz parte do meu dia a dia de trabalho. Eu sou a responsável pela área de patentes, na Sanofi. O que é mais interessante ainda, não sei se Érica sabe, mas esse convite me traz um pouquinho da minha outra faculdade. Além de eu fazer, de ter feito direito, eu fiz faculdade de comunicação, especialmente, com foco em propaganda e publicidade. Então, não deixa de ser uma coincidência estar aqui falando dos limites da propaganda, né, nas marcas de produtos farmacêuticos. Eu preparei aqui alguns poucos slides para guiar a nossa discussão. Eu sei que a gente vai ter um tempinho no final para dúvidas, mas se houver dúvidas no meio da explanação, por favor, fique à vontade de levantar a mão. Eu peço só que aí a Érica interfira, porque eu vou estar dividindo minha tela. E o intuito hoje, na realidade, não é, né, a gente ter uma hora e abordar todo o tema que é referente aos limites da propaganda. Naturalmente, a gente não tem tempo suficiente, mas é para a gente iniciar uma reflexão. Marcas em medicamentos, né? A indústria farmacêutica é uma das indústrias mais reguladas mundialmente, ela está sujeita aí à regulação de todo tipo, e isso não é diferente também na sua propaganda. Então, hoje, né, o que eu pretendo conversar aqui é um pouquinho da relevância da marca estratégica para a indústria farmacêutica, uma pincelada, naturalmente, e onde a gente está em termos de limites desta propaganda aqui no Brasil, a propaganda é uma coisa que afeta a todos indiretamente. A gente querendo consumir ou não querendo consumir a propaganda, ela nos chega. Então, é importante refletir um pouquinho sobre isso. Dentro, né, da nossa conversa hoje, eu vou falar um pouquinho das marcas na indústria farmacêutica, dar aí um contexto histórico da propaganda referente a marcas de produtos farmacêuticos, a diferenciação entre o paciente e o consumidor, o que regula a propaganda, e aí algumas considerações finais para que a gente possa abrir o debate. Então, eu sei, né, que durante o curso vocês já falaram bastante de patente, de definição de patente farmacêutica, e aqui eu trago um pouquinho do que é uma definição. Vocês já sabem isso, é só para começar o nosso debate, né? Então, a marca ela é o sinal distintivo que vai identificar e distinguir o produto. Ela tem uso exclusivo de quem é o titular da marca. Ela é renovável no final dos seus 10 primeiros anos, desde que em uso. Então, você pode renovar a marca, uma diferença grande do direito de patente. E, obviamente, ela traz uma percepção que agrega valor àquele produto ou serviço, porque a marca traz aí um reconhecimento daquele produto. E quando o produto, né, quando existe uma qualidade, naturalmente a marca, pelo simples fato de estar atrelada àquele produto, ela já demonstra a qualidade do produto. Então, o que a gente protege na indústria farmacêutica? Na realidade, basicamente tudo: logo, nome, símbolo, formato, combinação de cor, todo mundo, né, conhece aqui esses poucos exemplos. Esses são logos e marcas registradas que são muito conhecidas de todos nós. Então, eu trago aqui alguns exemplos de marcas conhecidas, né, de produtos farmacêuticos, não só de produtos, mas empresas
e que os próprios símbolos também protegidos, esse logo aqui muito facilmente a gente reconhece como sendo da Novartis, ele é um símbolo, porque são signos visuais que, com o passar dos anos, ficaram muito, muito fáceis, né, de reconhecer. E eu trago aqui o caso da Sanofi, que é a indústria que eu trabalho, mas, na realidade, isso, né, é bastante público e é uma coisa interessante de se dividir numa aula como essa, numa participação como essa. A Sanofi, até a semana passada, tinha aqui esse primeiro logo como o seu logo, né, e a sua identidade visual. E na semana passada, justamente, a gente teve toda uma mudança corporativa. Hoje, o logo da Sanofi tem esses dois pontos roxos, né, houve uma mudança de letra. Isso é importante a gente pensar porque, né, as empresas se propõem a fazer uma mudança tão grandiosa como essa, porque isso impacta absolutamente toda a comunicação visual da empresa, nos seus produtos, no seu reconhecimento como um brand, que é um conceito um pouquinho maior que marca, é toda a parte da empresa como um todo, né? Da marca da empresa como todo, como o seu propósito. E essa, no fim, entendeu que era o momento de unificar suas unidades de negócio. O símbolo anterior tinha aqui três cores, porque a gente tinha três unidades de negócio bastante autônomas, e agora a Sanofi quer passar, né, através da sua identidade visual, através da sua marca, isso é um símbolo registrado, que é uma empresa única. Então, isso tem toda um estudo por trás. As marcas, elas são pensadas para serem marcas globais. Não é muito fácil. O trabalho que é feito por trás de um registro de uma marca global, ele é imenso, gigantesco. Você conseguir encontrar uma única palavra que caiba em diferentes jurisdições, dentro das regras diversas. Então, é um trabalho que começa muito antes do lançamento de um produto. Ele tem toda uma racional de mercado e tem que fazer sentido para a empresa aquele nome, ele tem que dialogar com. Quando é um nome de produto, ele tem que dialogar com o produto, ele tem que ser simpático a ser, né, reproduzido. Então, quando a gente vê simplesmente um nome, Dorflex, por exemplo, que é uma marca muito conhecida, ou Novalgina, as cores foram estudadas. Acabou de novo para mim. Acabou de novo. Maria Isabel? Então, isso tudo tem uma. Toda a marca, e aí não só. Oi, Isabel, desculpa, de novo. Quando você falou as Só na cores, indústria farmacêutica, ela é muito trabalhada. Só que travou. significa. Puxa vida. As cores foram estudadas. Foram estudadas e os formatos também. Então, nada é de graça quando a gente está aqui pensando numa marca, como qualquer marca, na realidade, isso não só na indústria farmacêutica. Então, a gente segue aqui agora, trazendo um pouquinho do contexto histórico, já da propaganda dos medicamentos, na história aqui da propaganda brasileira. É importante que a gente saiba que a propaganda de produtos farmacêuticos, ela chegou no Brasil antes mesmo da primeira agência de publicidade fundada aqui no Brasil. Então, quando a gente vê aqui uma linha do tempo, Érica, está seguindo? Tá? Então tá bom. Quando a gente vê aqui uma linha do tempo da propaganda de produtos farmacêuticos no Brasil, a gente nota que os primeiros produtos eles chegaram assim que chegou a imprensa escrita no Brasil, o que é muito interessante. Então, já haviam anúncios de tônicos. E quando a gente pensa que a primeira agência de publicidade foi fundada só em 1913,
a gente já tinha aqui um histórico de propagandas de produtos farmacêuticos, que naturalmente eram produtos da sua época, os tônicos, mas que vieram evoluindo aí com a mudança dos meios de comunicação. Na década de 30, eles viraram assunto, viraram merchandising de rádio. Então, a gente sempre teve, no decorrer das décadas, propaganda de produto de farmacêutico. Então, não é uma coisa nova. A discussão e os limites, isso tudo é histórico. Esse é um livro muito interessante para quem tiver interesse em se aprofundar no tema. Ele traz realmente uma análise década a década de como as propagandas evoluíram até, naturalmente, a sua regulação. Então, fica aqui uma sugestão para quem quiser ter mais, se aprofundar um pouquinho nessa questão da propaganda no contexto histórico. O que é importante a gente lembrar é que a gente traz aqui, né, de anos e anos, slogans e marcas que são muito conhecidas. E ainda assim, né, a gente, quem é da minha época, assim, quem tem por volta de 50 anos, esse é um exemplo que é bastante assim, direto. Todo mundo, quando pensa ou quando escuta a palavra Bayer, a gente faz imediatamente dentro da nossa cabeça uma associação com um slogan da Bayer. Se é Bayer, é bom. Isso são slogans, né? Foi um dos slogans da indústria farmacêutica que realmente teve mais sucesso. Quando a gente pensa que ele vem lá de 1922, isso carrega uma história de Bayer. E ele é tão simples, mas ao mesmo tempo ele é tão poderoso, porque ele já manda uma mensagem que aquele produto é bom, imediatamente é isso, se é Bayer, é bom. E isso ficou até, né, uma referência da marca, da empresa, não só dos seus produtos. Com o passar dos anos, isso se manteve, esse é um caso que foi desenvolvido aqui no Brasil, esse slogan foi contratado aqui no Brasil, mas foi utilizado na América Latina toda, e é considerado um grande case de sucesso como slogan da indústria farmacêutica, que imediatamente se faz reconhecer e todo mundo lembra até hoje. Então, ele vinha na propaganda, né? Ele imediatamente aparece aí na nossa memória histórica quando a gente pensa em Bayer. Então, isso tudo, né, dizendo que a gente traz aí uma história da propaganda de produtos no nosso país, desde do princípio da propaganda do Brasil, e qual é a preocupação? Vou trazer um pouquinho aqui de como é o mercado brasileiro e por que existe uma preocupação tão grande com a propaganda e a necessidade de regulamentação que foi posteriormente trazida aqui, a propaganda da indústria farmacêutica. Eu vejo aqui que minha conexão está instável. Tudo bem? Sim? Tá passando, tá bem, tudo tá bem. Passando bem. Então, tá tudo bem. Vamos lá. Então, em 2010, aí, nós estamos falando de uma década passada, mas essa situação não mudou tanto, o Brasil era um país número um, número de farmácias no mundo. E estamos aí atingindo o sexto país, né, o sexto lugar em consumo de produtos e remédios no mundo. Então, é uma potência de consumo, enfim, pelo número da sua população, e a gente não pode deixar de mencionar que a automedicação, na realidade, ele é a grande preocupação com a propaganda num produto farmacêutico. Dentro de pessoas com maior de 16 anos, quase 80% das pessoas no país admitem que já tomaram algum medicamento sem prescrição médica ou farmacêutica. Isso aqui significa dizer que as pessoas, elas se automedicam aqui no Brasil. Isso é uma
tradição cultural, é mais forte, né? É difícil a gente conter essa automedicação. Realmente, a gente sabe que a população brasileira vai à farmácia, ela pega o medicamento que está ali no balcão e ela auto-se medica. Quando o medicamento não é prescrito, a gente tem essa liberdade de simplesmente comprá-lo, e isso acontece com muita frequência. E é por isso que, naturalmente, existe essa preocupação com a propaganda. Existe uma preocupação muito grande em que propagandas criem necessidades que não existam ou facilitem o consumo, porque ele não deixa de ser fácil no sentido de você ir lá e comprar. Então, assim, acho que todo mundo que está aqui hoje já foi alguma vez e já comprou um antitérmico, um anti-inflamatório, um produto para gastrite, sem que tenha passado no médico antes. Isso traz uma consequência grande para o sistema de saúde, porque a gente pode pensar, mas é só um produto para dor de cabeça. Mas um produto mal consumido, ele pode trazer uma consequência para a sua saúde quando consumido em grande quantidade por longos períodos. De toda forma, né, resumindo aqui esse contexto histórico pelo qual a gente passa, que vê que a propaganda ela sempre foi feita, mas que isso não deixa de trazer um reflexo, que é esse altíssimo índice de automedicação na população brasileira, a gente agora vai diferenciar um pouquinho o que acontece dentro de um produto que é voltado para um paciente e um produto que é voltado para o consumidor. Existe uma grande diferença quando a gente fala de um produto de consumo e de um produto tarja preta ou tarja vermelha, né? Aquele produto que a gente chama de CHC, que é um produto de consumo, ele é um produto que ele faz ser desenvolvido buscando superar um desconforto, trazer um benefício para o consumidor. Aqui, a gente não está tratando de paciente, a gente está tratando de consumidor. Então, existe uma diferença bastante grande mesmo. Esse é aquele produto que a gente vai na farmácia e vai comprar sem ter necessidade de uma prescrição médica. Um produto prescrito, ele é completamente diferente. Ele está visando, naturalmente, o tratamento de uma doença. E a pesquisa aqui, ela é uma pesquisa mais demorada do que um produto que vai para o consumidor. A vida desse produto, ela geralmente é mais longa, né? Não é um produto que ele vai sendo substituído por uma outra da linha. Ele realmente é desenvolvido para aquilo, um produto que ali se fica durante anos e anos. O produto para o consumidor não é assim. Tanto que a gente vê linhas inteiras dentro de uma própria a categoria, de uma própria marca, que um vai substituindo o outro, apesar de que, naturalmente, existem produtos com a mesma marca que estão aí há anos, vide aspirina e Novalgina. Mas esses produtos se modernizaram e trouxeram outros produtos para a sua própria linha da família. Então, com essa diferença de definição, é que a gente passa a entender um pouquinho mais o mercado brasileiro nesse autoconsumo. Então, dentro daquela pesquisa que eu mencionei, a gente vê aqui que o consumidor brasileiro ele é muito influenciável por pares e não, por, né, e não pelo seu médico. Então, se ele e a família, porque eu estou com... Você não sabe, eu estou com uma alergia, uns tempos para cá, meu nariz começou a coçar. Aí sua prima, mas olha, eu tenho aqui, porque eu sou alérgico, isso é rinite. Então, certeza, toma aí um Allegra, toma um Claritin que vai resolver para você. E isso funciona dos mais diferentes, né, alcances. A família tem um papel muito grande nisso, os amigos, o próprio balconista na farmácia, que a gente chega e pede a opinião deles. O que acontece é que você fazer um diagnóstico de uma alergia, de uma dor de estômago, ou até de uma dor de cabeça mais simples, pode não refletir, né, o seu diagnóstico correto. Você vai estar tomando um medicamento que ele não é, que ele
pode ser um medicamento paliativo para aquilo ali, mas às vezes aquele sintoma é um sintoma que faz parte de um quadro maior. E mais ainda, você está medicando especialmente aquele sintoma e está deixando de procurar um médico, um profissional da saúde, porque você acredita que aquele produto, que é um produto que você vai ter acesso a comprar, vai resolver o seu problema. Então, quando a gente fala em automedicação, né, aqui tem alguns dados, quais são os maiores classes de produtos, né, que a população se automedica, dor de cabeça, febre, dor de barriga, dor de estômago, isso tudo, né, dor muscular, acho que é inegável, a gente não pode negar que todos nós aqui, em algum momento, já fizemos isso, né? Ah, chegou na frente do farmacêutico, na farmácia, falou, olha, me apareceu aqui essa... Estou com uma coceira, será que você tem uma pomadinha aí para mim? E isso, às vezes, impede um diagnóstico mais profundo, isso traz profundos impactos para o sistema de saúde como um todo no país. Feito essa, né, diferenciação, agora eu queria, né, trazer um pouquinho quais são as diferenças entre a regulação de um medicamento tarjado, né, um medicamento prescrito, e um medicamento sem que não há necessidade de prescrição, um medicamento livre. Veja, né, como a gente viu que as propagandas elas são feitas desde que existe propaganda no Brasil, esse sempre foi um assunto que foi, teve atenção, né, das autoridades, e lá em 1976, a propaganda de medicamento prescrito ela já foi proibida de ser feita ao público em geral. Na realidade, então isso já vem de 76, mas hoje a regulamentação atual que delimita os limites da propaganda pelos produtos farmacêuticos é a RDC 96 de 2008. Esse site, esse link aqui, que depois eu vou dividir com vocês, ele é um link muito legal, porque ele é um link que ele traz toda todas as regulações, todas as leis que tratam do tema. Então, ele consolida tudo, ele é um link da Anvisa, mas ele é muito interessante. Deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês aqui. Ó. Quer ver? Eu vou parar aqui e vou mostrar... Não, espera aí, só um minutinho. Eu quero mostrar esse aqui agora. Olha só, é esse link que eu estou fazendo referência. Então, ele traz aqui, historicamente, propagandas históricas e consolida todos os decretos e RDCs sobre o tema. É lógico que a gente não vai um a um, mas, né, o que eu volto aqui para mostrar para vocês, o que regula os dois tipos de medicamentos. Então, dentro da primeira classe estão os medicamentos de tarja preta ou vermelha. Para esses medicamentos, é proibida a propaganda ao público final. Então, a gente pensa aqui que a gente não tem mesmo, quando a gente está assistindo um Jornal Nacional ou qualquer coisa que... Enfim, qualquer programa de televisão, ou a gente não encontra aí no meio das folhas da Veja, uma propaganda de um produto para câncer ou para diabetes. De fato, né, isso não é permitido. Essa propaganda ela só pode ser feita diretamente para os médicos ou farmacêuticos, e é aí que vem o propagandista. Então, o material... ele é todo regulamentado, o que você pode, né, entregar para os médicos. E é por isso que existe, que a gente fala, né, da força de venda, dos propagandistas, eles são tão importantes para a indústria farmacêutica ainda. Porque não existe propaganda direta dos produtos
prescritos. Então, como é que o médico vai, né, ficar, vai conhecer esse novo produto? Quem vai fazer isso é o propagandista que vai, né, mostrar e vai levar a informação do novo produto para o médico, vai, enfim, e aí vai dentro dos limites, né, das informações técnicas que ele pode, vai explicar o que é aquele produto, o que faz o produto, qual a melhoria do produto para a saúde do paciente. Aqui a gente lembra que é um paciente, não é um consumidor, e enfim. Mas não há no Brasil propaganda direta ao público final de produtos tarjados. O que existe? Alguém pode lembrar e falar: ah, mas poxa vida, eu assino o Estado de São Paulo, porque eu assino. De tempos em tempos, vem lá um caderno especial que trata de doenças, e esses cadernos são patrocinados por empresas. Isso é considerado uma propaganda indireta. Na realidade, é considerado uma prestação de serviço. Esse é um tipo de propagação, vamos dizer assim, né? Não deixa de ser uma propaganda da empresa que desenvolve aquele produto. Mas, no entanto, o foco dessa propaganda, eu tentei achar aqui um exemplo para trazer um caderno inteiro para vocês, mas eu, infelizmente, não achei. O foco é a doença e o tratamento. Então, como é a realidade da doença hoje, como o tratamento está evoluindo. Então, este tipo de mídia, ele é considerado uma prestação de serviço. Então, ele é possível de ser feito, sim. Mas você não vê dentro dessas publicações um produto direto. Geralmente são as empresas que, através de parcerias com produtos, com veículos de comunicação, fazem esses especiais, mas para tratar muito mais, não de um produto, não existe essa propaganda do produto direto, mas muito mais da realidade da doença, do paciente e do tratamento. Essa é uma exceção. Os medicamentos sem tarja, aí sim, são aqueles medicamentos que a gente vê a propaganda. Existe a propaganda direta dos produtos, a gente tem propaganda em televisão, em mídia escrita, na internet, mas a RDC colocou aí alguns limites para que essa propaganda seja feita, buscando limites claros, chamando atenção para riscos e com algumas frases definidas. Então, quais são os limites aqui que a gente tem para esse tipo de medicamento, para propaganda? Eles não podem ser vinculados em intervalos de programas infantis. Então, antes, não havia essa limitação. Então, isso entendeu-se que era prejudicial, porque a criança ela não tem um critério seletivo na absorção daquela informação. Então, a Anvisa entendeu que, dentro de programas infantis, não podem haver propagandas de medicamentos, nem medicamentos de consumo. O texto da propaganda, ele não pode estar no imperativo, então não pode incitar, experimentar, comprar. Então tem toda uma preocupação de como o texto vai estar dentro, né, da frase, do slogan do produto. E tem uma série de advertências que têm que ser mostradas também na propaganda. Então, aqui a gente tem um pouquinho, né, do que tem que estar na propaganda no medicamento de consumo. Tem que ter o nome comercial, a substância ativa, né, o INN, o API, que aquele produto contém, o número do registro. Naturalmente, propaganda de medicamento tem que ser feita com medicamento registrado na Anvisa. Qual é a indicação? E esta advertência obrigatória: se persistirem os sintomas, o médico deverá ser consultado. O que acontece, às vezes, é que isso fica naquele finalzinho, né? Especialmente em propaganda de rádio,
A gente nem entende direito o que é falado, mas, enfim, isso é aprovado. Todas essas propagandas são aprovadas, então a gente, uma empresa, para fazer a propaganda, ela tem que submeter a propaganda, a aprovação, e existem essas advertências obrigatórias. E dependendo também do que tenha, se uma das dos efeitos for sonolência, existem outras advertências aqui que também são mandatórias de ser colocadas numa propaganda de um produto farmacêutico. Isso tudo está na Kern, está na RDC. Então, depois vocês também podem, né, explorar um pouquinho e verificar exatamente, se houver interesse, o que vai em cada aviso, em cada situação legal. Aqui. Então, eu vinha dizendo para vocês que as marcas, elas são ativos estratégicos das empresas. Isso não só da indústria farmacêutica, naturalmente. Deixa eu ver se eu consigo transmitir para vocês essa propaganda aqui, ó. Vamos ver se vai. Eu não sei se eu tenho só que colocar para todo mundo escutar. Share sound. Isso é uma propaganda... Ai. Se a dor é em dose dupla, Flanax é duplação. Flanax vai além dos analgésicos comuns, pois tem duplação, alivia a dor por até 12 horas e trata a causa com sua ação anti-inflamatória. Vamos! Flanax, a duplação que não deixa a dor ficar no seu caminho. Se é Bayer, é bom. Não use esse medicamento em casos de úlcera, gastrite, doenças dos rins ou se já teve reação alérgica a anti-inflamatórios. Bom, então, esse é um exemplo de propaganda autorizada, né, aprovada para um produto de consumo. Eu não sei, eu tenho duas filhas agora, adolescentes, mas há poucos anos atrás elas, né, faziam exatamente isso com meu marido, e meu marido sempre deu muita risada dessa propaganda, porque ele se via nela, né? Então, as propagandas, elas estimulam o consumo. E é este o grande problema que é visto por críticos em propagandas de medicamento. Há quem defenda que a propaganda de medicamento, ela cria uma necessidade, e, portanto, ela cria o consumo desnecessário, e que as propagandas de medicamento não deviam ser aceitas, tais quais propaganda de cigarro, que hoje, né, a gente havia propaganda de cigarro no passado, mas o alto custo para a saúde pública, naturalmente, do fumo, hoje transformou completamente a propaganda de cigarro. E há defensores de que também não deveria ser possível propagandas para produtos farmacêuticos. O caso aqui da Novalgina que eu trouxe é para, né, explorar um pouquinho essa questão de família de produtos, né? Como a Novalgina é um produto que está aí no mercado há muitos anos e um produto que tem uma marca forte, é o que eu falei, o produto ele é antigo, mas as indústrias aproveitam o nome do produto e expandem as suas linhas com o mesmo produto, mas através de outras formas farmacêuticas. Isso é legítimo, né? E para cada propaganda dessa, vem ali, é que fica muito pequenininho, e as advertências, elas têm que estar, né, dentro daquilo que foi determinado pela Anvisa. Um pouquinho que eu queria contar para vocês é assim, dentro, né, de uma indústria farmacêutica, e isso não importa se é uma indústria nacional ou uma indústria multinacional, mas para cada propaganda que é aprovada, existe uma área muito intensa de aprovações dentro, porque por ser um mercado tão regulado, esses requisitos legais, eles têm que ser obedecidos. Então, a grande indústria, seja ela nacional ou não, né? Porque hoje as indústrias nacionais têm grandes marcas, ela necessariamente vai ter uma área que, além da área de marketing,
As peças passam pelo jurídico, o jurídico é muito acessado para verificar se está tudo em ordem, justamente porque são pode haver consequências grandes para a empresa se ela desobedecer os requisitos legais. Então, né, com isso, eu, na realidade, queria antes, na realidade, concluir, trazer aqui alguns outros temas que a gente pode explorar, que é contar um pouquinho como isso é visto em outros países. Não tem slide, mas não importa, né? Na realidade, quando a gente fala do controle da propaganda no, em produtos farmacêuticos, no Brasil, o Brasil não é uma exceção. Então, na realidade, o Brasil ele é está aliado aí com a maioria dos países. Existem dois países que permitem que a propaganda do produto prescrito seja feita ao público final. E é os Estados Unidos, é um desses países. Acho que todo mundo teve a chance já de assistir uma televisão americana, enfim, já recebeu aí, já viu propagandas de produtos tarjados, né, de prescrição diretamente para o público final. E o outro país que aceita esta propaganda é a Nova Zelândia. Fora esses dois países, as propagandas de produtos prescritos, elas não são aceitas em nenhum outro país. Então, o Brasil, ele vem, né, ele está aí ao mesmo lado da maioria dos países, da maioria absoluta dos países. Os Estados Unidos, de fato, é uma exceção. O mercado americano é muito diferente do mercado do resto do mundo. Talvez até o tamanho do mercado, a dinâmica do mercado, como o produto farmacêutico é vendido, como existe o reembolso, o sistema de saúde todo é diferente. Então, a propaganda também é diferente. Então, lá eles, sim, eles podem fazer propaganda diretamente para o paciente, e isso traz consequências. Muito, já trouxe consequências muito grandes para o seu sistema de saúde também. Todo mundo sabe que na década aí de 2000 houve uma explosão de casos nos Estados Unidos de dependência química de produtos farmacêuticos para dor, porque isso era muito explorado, os médicos prescreviam, havia uma grande propaganda, e isso trouxe uma quase que uma epidemia de dependência de produtos nessa categoria de dor. Mas, de novo, né, a dinâmica do mercado americano é muito diferente da nossa, e eu queria só lembrar que nos Estados Unidos é possível, na Nova Zelândia também, mas porque, de repente, a gente está falando que aqui é proibido, e fala, ah, mas eu já vi isso, mas só nos Estados Unidos. Na Europa não pode, em outros países da América Latina não pode, porque realmente entende-se que o paciente ele tem que ouvir o médico. E quando ele tem uma doença que necessita de um produto que é um produto prescrito, ele não pode estar diretamente sujeito a uma propaganda diretamente para ele, né? O médico é um profissional que tem condição de entender como o produto, né? Como o produto faz parte do tratamento, o que ele combate, que sintomas, quais as contraindicações, e que um público leigo não estaria, não tem condição de entender tudo isso. Então, o Brasil, ele é, né, ele, desse lado, ele está junto da maioria absoluta dos países. Quem regula, além da Anvisa? Eu acho que eu passei aqui muito rapidamente. A Anvisa não é o único órgão que regula a propaganda de medicamentos no Brasil, né? Dentro de outros órgãos, existe também o Conselho Nacional de Autorregulamentação Publicitária, que é o CONAR. O CONAR também tem a legitimidade aí para decidir se a propaganda é abusiva, não é abusiva. E o próprio Código de Ética da Interfarma, ele também fala sobre questão de propaganda. Então, existem, né, muitas
muitos aspectos a serem considerados quando uma propaganda vai ao ar, vai ser desenvolvida dentro de uma empresa, e as limitações são grandes justamente por isso, porque existe a preocupação de um consumidor se automedicar, e a gente vê que isso acontece aqui no Brasil, trazendo prejuízo para a sua saúde pela quantidade do que é consumido ou pelo tempo que é consumido, e isso pode virar rapidamente uma questão de saúde pública. Uma outra coisa que eu queria também trazer aqui, a gente pode falar, que como eu ainda tenho aqui 5 minutinhos antes das questões, das dúvidas, alguém pode levantar aqui a mão e falar, puxa, Bel, olha só, mas nesses programas da tarde que a gente vê, esses merchandising, sabe, de TV aberta, que remédios contra dor, remédios para emagrecimento, esses chás milagrosos, isso tudo eles estão fazendo propaganda direta, isso pode ser feito. Veja, essa questão do merchandising, ela é um pouco diferente ainda. Existem limitações também. O produto, lembrando, ele tem que estar registrado na Anvisa, e às vezes muitas dessas coisas são registradas como vitaminas, existem chás emagrecedores que estão dentro de uma outra categoria de alimentos. Então, esse é um aspecto que as pessoas que estudam a propaganda dentro de produtos farmacêuticos são absolutamente contra, porque elas chegam, né, ao limite da propaganda enganosa. Quando você compra um chá que está prometendo te emagrecer, ou então um remédio contra dor muscular, ou cápsulas de barbatana de tubarão, isso tudo faz parte de uma outra classe de medicamentos. E nesse ponto a gente tem que ter muito cuidado, porque naquele momento você não consegue ver a composição daquilo. Às vezes a gente, né, o consumidor compra aquilo e aquilo não traz efeito nenhum. Então, dentro da propaganda, isso pode ser considerado até cases de propaganda enganosa, porque ele não entrega aquilo que ele está prometendo. Geralmente tem um monte de disclaimer que vem junto com um produto desse, mas é uma categoria um pouco diversa daquela propaganda que a gente está acostumada das empresas, né, para os seus produtos de consumo. Veja, diante daquilo que a gente falou, né, o que eu queria que vocês tivessem hoje para a gente poder fechar aí um pouquinho para o debate? Que as marcas dentro da indústria farmacêutica, como qualquer indústria, na realidade, elas são um ativo muito estratégico. E eles garantem um reconhecimento aí para os seus produtos de qualidade, que não podem ser desprezados. Né? Ainda que a indústria farmacêutica seja uma das mais reguladas, e ela é, a sua propaganda e a sua publicidade também é, mas que a propaganda, dentro desses limites estabelecidos, ela tem um fator que é positivo, que ela ajuda o paciente, o consumidor, a ter maior informação sobre o produto e que, portanto, teria aí uma finalidade de eficiência na informação sobre aquele produto. Queria, né, de novo agradecer a Érica, e agora eu vou parar de dividir aqui a minha tela para a gente abrir o debate e abrir aí as questões, que eu imagino que haja algumas. Então, e vou tentar abrir meu vídeo para a gente poder falar aqui com vocês me vendo, mas se travar de novo, eu fecho de novo, tá bom? Obrigada, Maria Isabel. A gente já tem, sim, a Karina querendo fazer uma pergunta. Oi, senhora Maria Isabel. Sobre a questão do automedicação, né? Isso é muito interessante. Inclusive, aconteceu na minha família, uma pessoa indicou, uma pessoa que é formada em biologia, indicou para o meu sogro, que tem diabetes, um medicamento natural para diabetes. E, nossa, isso foi a pior coisa, porque ele fez depois um teste de... Foi ver como estava a taxa de açúcar dele, e tinha aumentado muito, porque aquele remédio simplesmente não adiantava nada, não reduzia o açúcar dele. Então, isso é muito perigoso, a questão da automedicação. Inclusive, ocorre muito com
coisas naturais, né? Que as pessoas acham que vão ter um efeito que elas não, às vezes não têm, né? Absolutamente, Karina, exatamente isso. Então, quando a pessoa ela se deixa influenciar, ou enfim, ela acha que ela está ouvindo uma pessoa que é especialista, ainda que não seja, né, que só porque era uma pessoa formada em biologia, isso pode trazer um efeito direto para a sua saúde. Então, em vez dele procurar um especialista ou ter acesso a um medicamento que era um medicamento que faria bem para a saúde, ele, na realidade, né, foi o oposto. E, de novo, isso é uma questão cultural e é uma coisa que a gente tem que também refletir um pouquinho. Então, dentro dos nossos próprios núcleos familiares, e eu aqui me coloco, né, dentro da crítica em conjunto, porque também acontece dentro da minha casa, a gente refletir um pouquinho antes de tomar aquele anti-inflamatório, sabe? Ah, puxa, hoje eu estou com muita dor de estômago, vou tomar um remédio, um esomeprazol, porque a gente não sabe se este é o melhor medicamento para aquele momento. Né? A questão da saúde ela é muito sensível e há sintomas e sintomas de doenças e às vezes os sintomas são sintomas que a gente acha que vão ser tratados com medicamento de consumo e eles estão escondendo por trás uma doença mais séria. Então, né, dentro da área de saúde, a gente sempre fala, tem que ouvir o médico. E é verdade, a gente tem que lembrar que a saúde é frágil. Então, às vezes, uma dor de cabeça por muito tempo persistente, ela pode ser um sintoma de uma outra, de uma outra doença, assim como qualquer outro sintoma. Né? Então, a automedicação, ela é realmente, ela ocorre, ela é um fato, mas a gente pode... Cada vez que a gente for pensar de ir numa farmácia e pedir uma opinião ali, porque às vezes a gente troca informação até com a pessoa que está no balcão. É impressionante, né? O que, que aquela pessoa pode trazer para você e refletir um pouquinho sobre isso. Todo mundo aqui já fez, tenho certeza disso, mas a gente também tem que prestar atenção da próxima vez, né? Lembrar um pouquinho o que, que isso pode trazer para a nossa própria saúde. Com certeza. Às vezes, de vez em quando, a gente vê casos de pessoas que morrem, né, porque tomaram... Houve a questão de uns dias atrás, noticiado, uma moça que tomou um chá emagrecedor, 50 ervas, a pessoa veio a óbito, o rim parou de funcionar. Imagina o que tinha dentro daquele chá para levar a pessoa, né, uma pane do seu sistema... enfim, é muito séria essa questão da automedicação. E a propaganda, ela tem um outro aspecto também, né? Que é essa questão de criar necessidades, e isso não está... O meu comentário não vem diretamente relacionado à propaganda de produtos farmacêuticos, mas vem relacionado a padrões, né? Então, às vezes, a gente também quer aí se ver obrigado ou crucificado por padrões que a própria propaganda nos traz, e aí se automedica para atingir aquele padrão, é um paradigma, é um... Sabe, é uma coisa contraditória do que a gente vive em sociedade. Eu não tenho aqui, né, uma finalização, só realmente peço que a gente reflita, né? Essa informação está chegando a mim, né? Ela é uma informação que ela vem aí com algumas recomendações. O que isso quer dizer, né? Por que a Anvisa inseriu essas advertências, isso tem um porquê. Então, a gente, no nosso dia a dia, a gente não reflete, mas isso tudo, né, tem uma razão de ser. Então, talvez, se a gente puder, né, chegar ao fim aqui desses 50 minutos, uma hora, com essa reflexão, eu acho que já é válido para todo mundo. Obrigada. Alguma pergunta? Tem uma pergunta do chat, Érica. Oi, Maria Isabel, obrigada. Tudo bem? Obrigada tudo pela tua palestra, foi super esclarecedora. Eu tenho uma pergunta, mas é uma pergunta tão ignorante que eu vou jogar no Google, é pessoal minha, tá? Bom, vou soltar aqui. O farmacêutico responsável da farmácia, ele não tem uma formação, ele não tem uma qualificação para receitar medicamentos?
A pergunta que eu ia falar era da Elaine. Desculpa, vou fazer as duas aqui. Tá bom. Alguma regulamentação para produtos correlatos à saúde, tais como colírios ou produtos como suplementos? Eles Eu têm acho a que essa mesma você. recomendação, exatamente. Eles estão aí dentro da área do consumo. Então, eles podem ser, né? Eles podem ter propaganda direta, por exemplo, sabonetes íntimos, colírios, isso tudo a gente tem a propaganda, desde que obedeça os mesmos critérios, né, do produto sem tarja. Então, tem que vir aí com os alertas enfim, mas eles estão dentro da mesma classe. Com relação ao farmacêutico, o farmacêutico não é um médico, né, Isabela? Então, ele, lógico que ele tem condição de dizer o que seria melhor em termos de, você chega lá, eu estou com uma dor de ouvido, mas ele não é o seu médico. Então, assim, ele tem um poder de orientação, mas ele não deveria ser a pessoa a te indicar um produto. E isso acontece. Ele é tido como a mesma classe que sabe, que o biólogo primo. É exatamente o mesmo. É lógico que ele. O Charles está comentando aqui. Não deu o que Ah. ele colocou. Olha lá, plantas. Então, ele. Quer dizer, ele pode receitar um paracetamol, né? Exatamente, mas ele não pode indicar um produto ou outro, né? É uma sugestão, na Ah. realidade. É uma sugestão. O que foi um comentário da Soraya que eu achei muito pertinente aconteceu comigo recentemente, né? A minha mãe foi testada positiva para COVID. Eu tinha estado com ela, eu estava com sintomas, então eu procurei uma médica, só que ela só podia, uma infectologista, mas ela só podia me atender dali a 48 horas. O que que eu fiz? O que que todo mundo faz? Vai na farmácia, né? O que que vocês têm e tal, né? Qual é o Exatamente. kit? É. E aí, quer É. dizer, me receitou coisas que a médica, enfim, nada demais. Ela me receitou paracetamol, ela disse que era para tomar dipirona e tal, mas eu acho que é um comentário pertinente da Soraya também. Que o acesso a médicos também não é tão imediato no Brasil. Bom, isso é inegável mesmo, né? Na realidade, é um fato. Mas, de novo, né? Aí você vai numa farmácia, o farmacêutico te prescreve um remédio para dor de estômago. O fato de você ter acesso pelo farmacêutico, naturalmente te impede de você estar consumindo alguma coisa que não seja para aquele sintoma. Naturalmente, né, o farmacêutico ele tem condição de saber para que sintoma cada produto ali do balcão pode ser utilizado. Então, ele não vai te dar um produto com 50 ervas se você está com uma dor de cabeça. O problema é que você insistentemente se tratar na base do farmacêutico, de novo, é aquele. Você pode estar mascarando uma outra causa do que não aquele sintoma único. Eu queria mostrar uma coisa para vocês, já que a gente ainda tem 5 minutos, porque eu evitei de propósito abordar Covid, kit Covid, ivermectina, isso tudo, porque isso tudo é muito polêmico e, francamente, hoje em dia, não, sabe, o que foi feito, o que foi propagado, de que formas isso foi feito, é uma coisa que eu esqueci de falar, que é redes sociais. As redes sociais, elas estão sujeitas ao mesmo tipo de limites da propaganda impressa. Então, dentro de um site, de um produto, existem sites para cada produto. É muito interessante, mas tem todo o mesmo tipo de advertência. Então, não é porque a rede social ela é um outro tipo de mídia que está liberado. O que acontece dentro de redes sociais aí é diferente, né? Porque as pessoas dão opinião e fazem propaganda, mas não são as empresas, são pessoas. E de novo, né? Cada pessoa aí também está sujeita a se deixar influenciar ou não por outras pessoas, o que é muito complexo. Mas o que eu queria mostrar, olha só que interessante, já que, né, a gente estava falando, olha dentro, veja vocês tendo, essa imagem. Essa imagem é uma propaganda de comprimido para a influenza espanhola em 1920.
Então, olha que interessante, né? Um debate que a gente tem hoje, o que funciona, o que não funciona, qual medicamento é eficaz. Isso acontecia exatos 100 anos atrás. Então, às vezes, a gente acha que a sociedade se move muito rapidamente e a gente revisita situações fáticas exatamente iguais do passado. Então, é só um ponto que eu achei interessante assim, dentro, né, da busca por material aqui para esse nosso debate. A eficácia da droga, ela tem que ser comprovada, aí não vai ser uma propaganda naturalmente, isso vai descer dentro do dossiê que é apresentado para a Anvisa, daquilo que a Anvisa já aprovou. Mas a propaganda, de outro lado, ela tem que ser uma propaganda verdadeira, né? De uma droga registrada e que, portanto, tem aquela eficácia comprovada pelo órgão oficial. Tem uma pergunta da Daniela, não sei se você vai saber responder, eu acho que sai um pouco do escopo aqui, mas é verdade que na África, pela falta de recursos do sistema de saúde, em alguns países o tratamento para a Covid foi a ivermectina? Soube que foi doada a toda a população. Não sei, realmente não sei, gente. A cada, né, porque isso mudou de país para país e não sei. Não tenho como responder se é verdade ou não. Um comentário só que a gente, né, não pode deixar de fazer, e aí voltando, né, para redes sociais, é para a gente ter critério, né, na hora de receber as informações. Hoje, essa quantidade e velocidade de informações que a gente está sujeito, às vezes a gente forma a nossa própria opinião diante de uma informação, né, que veio de uma pessoa ou de uma leitura, que aquilo não é verdade. Então, a gente tem que ter um critério e ser bastante seletivo na hora de receber aquela informação, né? Ler sobre, diante de várias fontes. Mas, de novo, né, isso também não é referente aqui ao meu tema, é muito mais, exatamente, pesquisa. E uma coisa que a Daniela está falando aqui, tem que ter pesquisa, isso é uma outra coisa. Mesmo quando a gente está aqui num grupo, às vezes a gente traz informações e esquece de colocar a fonte de onde a gente trouxe aquela informação. Isso é muito interessante, porque, né, não é porque eu estou aqui falando que é verdade. É lógico que eu dentro aqui da minha palestra, todos os meus dados têm aí a referência de onde foram tirados, mas, de novo, né, para a gente ser criterioso aí na hora de receber uma informação. Fala, Karina, será que eu posso te ajudar? Oi, obrigada. Imagina. Em primeiro lugar, foi excelente sua apresentação. E eu não quero ser polêmica nem te colocar em saia justa, mas eu queria fazer uma pergunta. Em relação aos produtos voltados para a área de saúde, a gente falou um pouquinho desses produtos que a doutora comentou, que beiram aí até a propaganda enganosa. Você sente que os órgãos de proteção talvez sejam mais rígidos com a indústria farmacêutica e mais condescendente com outras? Porque... Eu acho que a indústria farmacêutica, Karina, porque ela trata do tema, que é um tema só, saúde. A pessoa tem uma saúde, concorda? Sim, assim... Ela é mais regulada, mas não é só na área da propaganda, sabe? A gente não consegue vender um medicamento se ele não tiver aprovado numa agência. Ela é mais regulada, não é uma percepção, isso é um fato. Mas eu também acho que ela deveria ser, porque a gente não está tratando, sabe, de uma, é uma boia de piscina. A saúde, ela tem dois aspectos porque ela tem que ser tão regulada. Porque, primeiro, a gestão da saúde pública para um país, ela é essencial para o futuro daquele país e ela, dentro de um orçamento de um país, ela deveria, né, ter uma parte bastante grande. Então, por isso que a gente tem que pensar a longo prazo. E o segundo, a saúde individual de cada, né, de cada indivíduo. A gente sabe que quando a gente tem um problema de saúde, gente, aí eu vou falar de um problema que não é uma dor de cabeça crônica. Quem sente aqui enxaqueca? Gente, você não consegue trabalhar com enxaqueca, você tem que perder o seu dia de trabalho com enxaqueca.
você tem que, né, a sua empregadora, ou seja, lá para quem você trabalha, se você é autônomo, você deixa de ganhar e produzir por causa da enxaqueca. Agora, imagine isso em situações de doenças, sabe, crônicas, de um câncer, de um diabetes, porque existem doenças que podem ser tratadas. Então, a saúde é muito particular, e por isso eu acho, sim, que ela tem que ser objeto de uma maior regulação. Eu não acho que isso esteja errado, de verdade, eu não acho. Eu só acho que as empresas sérias, elas vão obedecer essa regulamentação, essa regulação dentro daquilo que faz parte, né, da situação fática e legal do país. Não é só no Brasil. Né? Uhum. A gente tem a Anvisa como uma das agências mais criteriosas e profissionais dentro, né, das agências que a gente tem como sérias. Os aspectos de controle não estão só dentro da Anvisa. Né? Tem CAD, tem o próprio Código de Ética da Interfarm, da Progenéricos. A gente tem várias autoridades regulando o ambiente da saúde. E deveria ser assim. E deveria ser assim. Eu não sou a favor de regulamentos. Não sou mesmo. Ainda que possa fazer da gente, da vida de uma indústria farmacêutica um pouquinho mais difícil, indústrias sérias vão jogar dentro daquela regra que está aí. Obrigada. Acho que agora encerrou, né, Isabela? Tem um comentário aqui da Thaís. Pois é, tem um comentário da Thaís, é. É. Tá certo, ela tá falando da dor de cabeça, porque eu fiquei dando dor de cabeça. Então, o que a Thaís está falando? Sobre a automedicação, fico pensando se a busca por uma consulta médica, no caso de uma dor de cabeça esporádica, não sobrecarregaria o sistema de saúde. Naturalmente, a persistência dessa dor deve ser investigada. A automedicação como vilão sempre. É, Thaís, francamente, né, eu até concordo com o seu comentário. Realmente, você tem uma dor uma vez de cabeça na vida e vai buscar um médico para isso? Acho que tudo bem, seria um certo exagero, mas o problema da automedicação é que às vezes a gente toma um medicamento que nem precisava, francamente. Estou aqui e porque minha vizinha falou que é bom, eu vou tomar preventivamente. Muita gente faz isso. Então, assim, né, o meu comentário foi no sentido mais amplo. Acho que agora a gente acabou, assim, Érica. Acho que agora encerramos. Muito obrigada, Maria Isabel. Realmente foi bastante esclarecedor. Tenho certeza que todos os alunos gostaram bastante. Essa palestra ela vai subir gravada lá para a nossa plataforma, para os alunos, para acesso exclusivo dos alunos inscritos, tá? E, enfim, mais algum recado, Isabela? Quero dar parabéns aqui na frente de todo mundo para a Letícia Covese, que passou para o segundo pós-doutorado. Essa mulher é incrível. Isabela, que susto! Estou vendo a carinha dela aqui. E a Bela fez aniversário também, vai ter bolo? Estava esperando. Já teve? É verdade, vou levantar um bolo virtual aqui. Poxa vida, né? Eu tenho dois adolescentes em casa, bolo boa, vou levar fora. E pedir para todo mundo para preencher o formulário de avaliação da aula de hoje também, né? E ter, se vocês têm formulários atrasados também, né? São duas perguntas só e isso ajuda muito a gente, tá? E amanhã, bom, amanhã a gente vai começar a sessão de enforcement, né? Com o o filho do Denis, o Pedro Nunes Barbosa. Ele vai falar de TRIPS, remédios jurídicos, né? Da repressão da contrafação. E depois a gente vai ter um estudo de caso, que foi um caso bem grande. Foi apreendido não sei quantas toneladas de perfumes, essa operação Água de Cheiro, foi no interior de São Paulo, foi um prédio de 3 andares, né, que teve toda uma cooperação entre a polícia e o setor privado para que isso fosse viabilizado, né? Foi uma operação conjunta, então a gente vai ter o promotor que cuidou do caso, o Dr. Luiz Alberto Bevilacqua, e o diretor executivo, o representante da Associação de Distribuidores e Importadores de Perfumes Cosméticos e Similares, a ADPEC, que é o Dr. Flávio Meirelles também. Acho que vai ser um
um estudo muito interessante. Eu recomendo que todo mundo veja. Claro, recomendo que todo mundo assista todas as aulas, né? Mas eu acho que esse vai ser um caso assim, que eu acho que não foi apresentado ainda, né, em público, assim, para fins acadêmicos. Então, acho que vai ser bem legal para a gente ouvir amanhã. E, claro, Pedro arrebenta, né, também. Então, até amanhã, 9 horas. Obrigada, Érica. Obrigada, obrigada. Obrigada, Carolina. Obrigada, Marisabel, mais uma vez. Obrigada. Tchau. Obrigada.